sentimento é a coisa mais importante que a pessoa pode ter. Não adianta você ter tudo na sua vida e não ter sentimento, não ter emoção de viver, não ter essa alegria de você poder ter amigos, de você poder conversar com as pessoas, de você poder transmitir aquilo que você tem no seu coração de bom, para que o mundo se modifique, para que a Terra seja um planeta de luz. Esse é o nosso objetivo, transformar o planeta.